Como é que faz agora? Eu tô tomando o primeiro raio do rock.
Salve aí pra galera do Brasil, like a shadow dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. Pronto, vamos lá. Vou dar um salve pra todo mundo que comentou no meu vídeo. Quem comentar, eu espero que mando um salve. Dá um salve pra Luiz Félix 16. Valeu, bicho, foi o primeiro a comentar lá. Wesley, aquele cavalo lá embaixo. Alex, esse daqui. Joilton não veio hoje, mas tá sempre nos vídeos da gente aí. O canal dele é muito legal também. Chama na curva, Natal, RN. Matheus FC, meu filho. Tá lá nos Estados Unidos. Salve pra você, meu jovem. Meu sobrinho, grande abraço. Sidney Lima, cadê você, meu filho, na trilha? Andava com a gente nas Poderosas lá. Foster 98, valeu, meu irmão. Suene Mendes, salve. Metallica 2014, salve, meu querido. Comentou aqui, tem salve. Juliano Gava, 49. Parabéns, meu irmão. Filha da puta. Tem um canal lá também. Valeu, Juliano, um abraço. Salve especial pra Gabriel. É, Gabriel. Gabriel, filho de Cosselli. Tá sempre acompanhando a gente aí. Gente fina demais. Salve pra ele, meu querido. Pode mostrar pra galera da escola que é você mesmo. Viu? Você é amigo do Megusha RN. Mandei. Mandei o um salve pra ele. Eita, caiu! Dá um zoom, dá um zoom. Olha lá o Roy, olha o Roy lá. Brotou. Brotou o Roy ali. Nasceu mais um ali, o nascimento do Roia.